Buscar o Vieira, de cabeça o Vieira para o William, sem brincar em serviço, Rayan, na direção do Hugo, que é isso? A bola vai entrando, gol do União! Marquinhos, pelo menos ele está comemorando. Vai na direção do Birubiru, na direção do Virgulino. Veja aí o torcedor de Francisco Beltrão. O primeiro gol foi chorado. Veja aí, rapaz, do Bumba, meu boi. A bola na direção do Hugo. Ele tocou, pegou no travessão, voltou para o Marquinhos, que na sua característica deu a cambalhota. Veja só, mas que foi isso, hein? Rayan, Hugo, travessão e Marquinhos. Christian Toledo, esse é uma jogada difícil de narrar. Tiaguinho para fazer a cobrança, perna esquerda, a bola vem na boca do gol! Gol! União! Lucas Vieira! Para deixar o torcedor que estava com saudade da bola da primeira divisão do Paranaense feliz da vida. Tiaguinho cruzou. Vieira centralizado de cabeça. Hugo não saiu, ficou no meio do caminho. Tiaguinho cruzando. Vieira, grandalhão, jogada especialidade da Casa do União. Você dentro do gol. E o segundo gol do União. Consegue ficar com ela. Adiantou legal, se aproximou. Na hora de mandar pro gol, desviou. Gol! Felipe Augusto, novidade, cara nova no Paraná Clube. O chute, a bola desviada no meio do caminho, Marcos Paulo foi indo para um lado, teve que voltar, foi traído o goleirão, escapou legal, buscou na perna esquerda, desviou no meio do caminho o Diego, matou o goleiro do União. Aí o alemão pegou a bola, na raça e na vontade, aí o Felipe disse, deixa comigo aqui.